sejam muito bem-vindos a Lisboa, ao Hotel Tivoli, para mais uma entrega de prémios Twinning, entrega de prémios nacionais e Twinning 2023. Todos os Twinners estão de parabéns, todos os professores que permitem aos alunos crescer e serem cidadãos melhores. Portanto, todos estão de parabéns, vocês, todos vocês um especial cumprimento porque foram premiados, porque são os melhores dos melhores, digamos assim, mas todos de parabéns. Como algo que não pode voltar a acontecer. Como este projeto é a nível internacional, nós tivemos que usar o inglês para falar com os outros países, por exemplo, a Turquia, a Itália, a Grécia e a Croácia. A partir do momento em que nós dividimos
a equipa em 8 grupos, vocês começaram a trabalhar como 8 pequenas equipas. Era preciso a colaboração de todos.